Esse tutorial é para nós fazermos a nossa pesquisa em base de dados. Nós vamos procurar hoje a base de dados da Bireme. Então, no site www.unifesp, na página inicial que nós estamos vendo na tela, nós podemos ir no ícone Bibliotecas, que vai nos levar, nós vamos ser direcionados à base de dados da Bireme. A base de dados da Bireme pode ser acessada clicando-se sobre a Bireme. E aqui nós podemos iniciar a nossa pesquisa pelas bases de dados da mesma forma que em qualquer outra base de dados. Então, nós vamos inserir as palavras-chave, vamos usar os conectores booleanos, mas essa base de dados da Bireme, a Biblioteca Virtual em Saúde, tem uma vantagem. Quando nós inserimos os descritores ou as palavras-chave, nesse caso, são aceitos os termos tanto no idioma inglês como em português. É uma vantagem, né, da Bireme, da Biblioteca Virtual em Saúde. Então, aqui, por exemplo, nós vamos usar um exemplo de busca. Eu vou fazer uma busca pesquisando diabetes tipo 2. Eu quero saber de tratamento e também vamos ver o que termo nós vamos usar. Glucagon. Então, eu vou utilizar os termos, palavras em português, e nós podemos fazer essa busca em todos os índices, em todas as fontes. Nós vamos limitar nossa busca e vamos pesquisar. Vamos ver o que é que nós tivemos como resultado. Bem, nessa busca, usando essas três palavras-chave, nós conseguimos recuperar 169 dados. São bastante, né? É um número bem grande de dados recuperados. Nós podemos selecionar, nós podemos limitar esses nossos dados. Então, por exemplo, eu posso selecionar o tipo de estudo, eu quero limitar os estudos apenas ensaios clínicos controlados, apenas relatos de caso. Eu posso também fazer um limite através de gênero, sexo feminino ou masculino, por idade, por espécie. Existem uma infinidade de limitações que nós podemos fazer para diminuir o número de dados recuperados. Eu posso também fazer uma limitação pelo ano de publicação. Essa base de dados, ela é bem amigável, ela é fácil de navegar, bem fácil de navegar.